noticiário histórico. É para o menino e menina, avós e pais. É divertido, é informativo e o melhor é que amanhã há mais. Bom dia, caros telespectadores. Hoje é dia 28 de outubro. Este é o noticiário histórico e eu sou a apresentadora Roberta. Hoje estamos em direto da estação de Santa Apolónia. Faz hoje anos que foi inaugurado o primeiro caminho de ferro em Portugal. Eram 10 horas do dia 28 de outubro de 1856, quando partiu de Lisboa, em viagem inaugural, o primeiro comboio. O destino era a Vila de Carregado. Nele seguiam o rei Dom Pedro V e restante família real, o cardeal patriarca de Lisboa, o corpo diplomata e altos funcionários. A viagem, com a distância de 36,5 km, demorou sensivelmente 40 minutos. No Carregado foi servido um banquete aos convidados. Até aqui, tudo corria bem. O pior foi o que aconteceu na viagem de regresso. A locomotiva ficou sem força para puxar as carruagens todas e teve que abandonar algumas carruagens pelo caminho. Bom, umas transportavam convidados, ficaram nos olivais. A do cardeal, em Sacavém. Outra carregada de ilustres ficou na Póvoa. Parece que muitas destas pessoas tiveram que regressar a Lisboa pelos seus meios, ou seja, a pé. Hoje vai ser feita uma viagem numa locomotiva a vapor para comemorar a data. E vamos entrevistar o Sr. Roberto, que vai ser o maquinista que vai conduzir esta viagem. Seja bem-vindo, Sr. Roberto. Obrigado pelo convite. Então, e como é que vai ser esta viagem? Vai ser uma viagem bastante rápida, porque vai ser uma viagem até ao Carregado. Vai demorar cerca de 2 horas. 2 horas? Sim, ir e vir. 1 hora para cada lado. Bom. E tem algum conselho para as pessoas que vão participar nesta viagem? Sim, levem umas almofadazinhas, porque os bancos são feitos de madeira, são rijos. Bom, muito obrigada, Sr. Roberto. Obrigado, eu. Pela sua participação. Até à próxima. Até à próxima. Bom, este foi o Noticiário Histórico. Eu sou a apresentadora Roberta. Até amanhã. Muito obrigada. Obrigado, meu.